We hit the room, me and my crew, and it was cool until we bumped into you. Now it's been years, but. Fala pessoal, tudo bom? O teu pai tá on, vamos pegar a picape do Brian? There you were, like a Mustang, redlining every single gear with a man and dance, like he was... E a gente tem que botar a pintura do Brian, né? Pode ter um monte de pintura legal, mas eu quero a pintura do Brian. Cadê a pintura do Brian? É essa daqui. Então vamos pegar a pintura do Brian. Lembrando que esse carro é gratuito para quem tem o passe de carros. Quem não tem o passe de carros consegue comprar ele avulso por 10 reais ou pode adquirir o passe de carros também. Six and a half hours later. Uma picape que não é para carregar peso, que não é para andar no off-road. Uma picape on-road, uma picape para rua aqui no Forza Horizon 5. Estou curioso para ver como é que ela é. Será que ela é boa no asfalto? Será que ela é boa no off-road? Eu ainda não vi nenhum vídeo de outro youtuber. Eu sei que já tem vários, mas motorzinho com compressor volumétrico ali aparecendo, a correia dele ali, ó. É, não dá nem pra ver o motor em si, tá lá embaixo, né? Tá bom. 5.4, beleza. Vamos ver esse carro por dentro. Eu acho bonito esse tipo de carro. É, mais ou menos, né? Mais ou menos. Já tem o CD ali, maçaneta parece do Xbox 360, forro de porta também, meio esquisito, hein? Queria ver como é que estão esses carros no Série X. Bora lá ver o que, que esse carro tem de legal pra gente. Será que ele tem? Será que ele tem super sorteio? Não deve ter, não tem super sorteio e só 1000 de XP. C585, o que, que a gente tem de opção aqui? O motor original tem 380 cavalos. A gente tem a opção do 6.2 V8 do Corvette. 70 kg mais leve aí, já vai para 6.600. Tem o motor diesel da F450. Legal, caminhão de torque aí. Tem o motor RB26, que eu já tinha dito para vocês na semana passada. Engraçado isso, né? O motor Racing 3.0, que é o 1.9JZ, que o teu pai fala, no motor 2JZ. Racing 7.2 V8, que eu já imaginava. E o monstro, o maior monstro aqui do Forza Horizon 5. 7.4 V8 duplo turbo. Quero ver até onde chega esse motor original. Tração traseira não, vamos colocar a tração nas quatro rodas. Vamos colocar um duplo turbo aqui, trocar na verdade, né? Trocar o compressor volumétrico pelo duplo turbo, beleza. Vamos ver o que a gente pode colocar aqui, só o para-choque do Forza. Não sei se eu vou usar ele. Aqui que eu queria ver. Ah, tem a tampa da caçamba, isso. E o aerofólio do Forza, ok. E o capô. Tem um capôzinho aqui, 4 kg mais leve. Ok, leveza é sempre bom. Menos no off-road, né? No off-road não é tão... Dá pra colocar pneu slick, ó, dá pra botar pneu slick, interessante. Ela é muito pesada, claro, mas ó, pela aceleração lateral dá pra montar ele na classe A, vamos ver. E com esse pneuzão aqui, talvez ela seja boa na classe B ou na classe A também, vamos experimentar. Vamos ver se a gente consegue fazer ela na classe A com uma aderência legal. Botar, será que tem suspensão de corrida? Será que tem? Deve ter. Eu já vi algumas pessoas aí deixando ela bem baixa. Diferencial de corrida. Vamos ver o que a gente melhora aqui. Tem que abaixar bastante o peso, claro. Suspensão de corrida. Tem suspensão de corrida. Caraca, o carro foi pro chão. É 13 centímetros a menos. Caraca. E suspensão de rally aumenta só um pouquinho. Vamos deixar ela no chão. Quanto será que está a aceleração lateral dela? Estou curioso. 1.16, 1.20, ou seja, ela está excelente demais para classe A. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Com a suspensão original, ela fica com quanto de aceleração lateral? 1.13 e 1.18. Pois é, só que muda... É, até 7.44 para 7.51. Uau! Vamos ver como ela fica aqui de aceleração lateral. 1.14.17, ainda tá um carro muito bom. Olha a frenagem 7.8, que isso, gente.
Tem que colocar barra estabilizadora, claro, obrigatório. Será que a gente vai fazer para classe A e vai ficar legal? Eu vou experimentar. Sem o para-choque do Forza, com a rodinha original mesmo, pneu da frente assim. Vamos ver o que a gente consegue colocar de potência agora. 743, 749. A velocidade dela tá baixa porque eu botei tração nas quatro rodas, eu sei disso. 762. Aqui que vai melhorar muito. Ah, 800. Pronto. 645 cavalos. Tá bem pesado, né? 1922 quilos. 1,14, 1,18. Pela aceleração lateral, o carro tá muito bom na classe A. Muito bom na classe A. Velocidade máxima tá bem baixa. Como ela ficaria com tração traseira? A velocidade não mudou. 1,15, 1,19. 2,58, 2,59. Talvez dê pra gente melhorar lá na tunagem, hein? Talvez dê pra melhorar lá na tunagem. Vamos ver se dá pra aliviar o volante do motor. Dá pra tirar 1 kg. E mais que talvez a gente consiga colocar aqui. A gente já colocou. Botar um espaçador na roda. Dá pra colocar. Só um mesmo. Atrás também vai dar pra colocar, mas tá piorando o controle do carro. Beleza, A861 mil. Será que eu compro isso? Vou acabar com o dinheiro do teu pai? Se eu tirar o aerofólio do Forza, aumenta bastante a velocidade? Aumenta um pouco. Vamos testar sim. Vou testar on-road A800, ver como é que ela fica. 6 hours later. Eu acho que não dá para aumentar a velocidade. Pois é, como imaginei. Não dá para aumentar a velocidade, a não ser que eu coloque na aerodinâmica tudo para velocidade. Não tá muito baixo, 16 centímetros, está até aceitável. Vamos ver se eu colocar tudo para velocidade, que velocidade ela vai chegar e como vai ficar a aceleração lateral. Ficar 1,13, 1,17 ainda tá muito bom. 1,14, 1,16 para mim ainda tá muito bom. 2,65 não alterou muito a velocidade, infelizmente, né? Talvez com outro motor melhore bastante a velocidade, ainda não sei, ainda não testei. Vamos ver o que a gente consegue deixar legal aqui. Mil milhão de anos depois. Resolvi comprar outra. Vamos ver como é que ela vai ficar no tudo que dá. Tô curioso. Motorzão mais potente possível. Tração nas quatro rodas. Já tá S1. Show de bola. Vamos ver a nota máxima que ela chega. Aqui eu vou colocar isso mesmo sabendo que é a baixa nota. Porque essa picape vai precisar. Capozão mais leve. Mudei a cor só para não ficar com as duas do Braya. É. Pneuzão slick agora. S2 940. Vai chegar um pouco acima disso, né? 945 deve ser a nota final dela. Vou colocar aqui uma roda mais leve. 946. Olha, eu vou te dizer que é interessante isso, hein? 1.796 quilos. É pesada essa picape, hein? 1,23, 1,31. Ela não seria para classe S1 mesmo. Mesmo a gente colocando tudo possível para o carro ficar melhor de curva. Beleza, não vou montar uma assim, não. Vou montar uma off-road. Tirar esse pneu. Colocar esse pneu. Nossa, B700. Olha que interessante. Vamos colocar a suspensão certa, claro. É, olha só, 9,4. Então tá, então vamos botar aqui o motor do Corvette pra gente ver como é que vai ficar. Tem que botar turbo, senão não adianta. Botar um turbão aí também no motor do Corvette. Vamos ver se ela chega a 800. O carro ficou mais leve, isso diminuindo a nota off-road, mas ainda tá uma nota muito boa. Não vai ser igual os off-road limitado, mas talvez seja interessante esse carro. 773, 776, quase lá. 805, 794, 799. A 800. Pronto. Fizemos aqui com 2.200 quilos, 939 cavalos. Será? Será? Vou querer testar esse carro no off-road. Então vamos acabar com o dinheiro do teu pai. Vamos gastar 103 mil. Acabar com o dinheiro do teu pai. 2000 years later.
Vamos ver o que, que a gente consegue mexer aqui. Velocidade no off-road eu consegui deixar o carro mais veloz. Mola, ela não é muito alta, né? Ela não é uma picape muito alta. Ela é picape para asfalto mesmo. Mesmo se eu colocar aqui tudo para velocidade, não vai passar dos 320, quer ver? 305, a diferença é bem pequena. Bem pequena mesmo. Beleza, galera. Então vamos testar o carro agora. 3 dias depois. Vamos testar primeiro a versão de rua, com pneu slick. Vamos contra eu mesmo, contra o teu pai, de Mazda Miata. Bora começar essa bagaça aqui e eu acho essa picape muito linda. Pena que a gente não tem a versão SVT. O nível à frente concluído da playlist, nem sei o que que era, ó. Pena que a gente não tem a versão 2003 do Mustang Cobra, SVT Cobra também na época. Não tínhamos versões Shelby, né? A Ford não estava tendo parceria com a Shelby nessa época daí. 20 anos atrás, 19 anos atrás. Nossa, esse Mazda tá derrapando bastante, hein? Deixa eu acostumar com essa picapona aqui ainda. Parece que vai ser fácil. O Mazda tá abrindo na reta, gente. É! Bem que eu achei que essa picape aqui tá lenta com esse motor 6.2 V8 de Corvetão. Carro que tem pouca velocidade mesmo, esse motor, aliás, né? Não é o carro. Vamos ver aqui que eu consigo aqui, ó. Ó, tá muito melhor de curva essa picape. Logo na primeira volta eu vou melhorar o tempo. Aí não, tem que ter algo mais difícil. Não, não, 3 décimos só. Vamos continuar correndo. Quero um desafio mais difícil, galera. Ah... Vamos lá, agora vamos abrir uma volta certeira aqui. Pra gente bater de muito, por muito, o tempo do Mazda Miata. Esquentei os pneus já da picape. Dei um totalzinho no muro. Eu tava falando que eu sinto falta do Mustang SVT Cobra 2003, porque é o mesmo ano dessa picape daqui, uso o mesmo motor. E ele é um tiquinho mais bonito que o 2000, na minha opinião, claro. E vocês sabem que eu sou apaixonado por Mustang, né? Então é claro que eu sempre vou falar que falta Mustang no jogo. Podem ter 50 versões do Mustang no jogo que eu vou falar que ainda falta algum. Vamos completar aqui, acho que vamos para outro circuito depois, porque esse daqui tá fácil demais. Não sei porque que o teu pai foi tão lento com o Miatinha. Então estamos completando aqui a volta tranquilamente. 58 segundos, tá. Vamos para outro. Eu odeio esse circuito, mas aqui eu sei que eu tenho tempo razoável entre os 10 mil melhores do mundo. Então vamos ter que correr nele para a gente ter uma ideia contra o Mini Cooper 2021. Bora lá. Aqui eu acho que eu vou tomar um calor, hein? Essa picape não é tão boa assim, até porque ela é pesadíssima. Eu quis criar uma para circuito, para asfalto, meio sabendo que ela não vai ser tão boa assim, mas tô curioso para ver como é que ela vai ficar. Então, vamos ver quanto tempo ela vai ficar atrás do Mini. Ela é tão pesada que ela não sai de traseira de jeito nenhum. Bom, pelo menos ela é bem easy drive, muito fácil de pilotar. Será, galera? Ih, vou passar o Mini. Por essa eu não esperava, hein? Por essa eu não esperava. Olha só,
57,1. Muito bom, gostei. Olha, ele é pesadona, mas com um pouquinho de treino você consegue, você chega lá. Ah, contra o Vinícius não dá. Ah, aí não dá. Aí é outro patamar. Não, obrigado. Você não é tão bom assim, é um fracassado. Agora vamos testar a versão off-road dela. E vamos contra o Nissan 370Z Safari do Chris Forsberg, que eu acabei de testar alguns dias atrás. Pois é, eu inverti a ordem, né? Fiquei devendo o vídeo dessa Ford. Então vamos lá agora com a versão off-road dela. Bora lá começar essa bagaça. Eu acho que essa dá pra gente passar. Essa foi a minha primeira tentativa com o Nissan, eu não estava acostumado com ele ainda. Tudo bem que vai ser minha primeira tentativa com a picape Ford também. Eu joguei com ela agora a versão de estrada, a versão de rua, não essa daqui off-road. Já tô tomando. Mas é a primeira volta ainda. Vou aqui no off-road para ver se o carro vai melhor. Ai, freia! Essa vai ser fácil passar. A gente fez o tempo de primeira com o Nissan. Não foi volta lançada. Mas essa picape é muito pesada, gente. Vamos lá, vamos lá. Tem que frear antes do pulo. Dá o pulo ali e tira as quatro patinhas do chão. Agora é a parte melhor pro Nissan, eu acho. Ele abre muito nessa retinha daqui e na outra retinha que tem ali na frente. Nessa retinha daqui também. Forcei demais, forcei demais. Quase. Vou continuar, vou tentar melhorar meu tempo. Um segundo a menos, vou tentar melhorar meu tempo ainda. Vamos lá, vamos ver agora se a gente consegue melhorar esse tempo aí. A gente já marcou melhor do que o tempo do Nissan. Meu grande problema tem sido a freada dessa próxima curva aqui, ó. Ela dá um pulinho e eu perco toda a frenagem. Agora eu consegui fazer a frenagem certa. Ela tá querendo tirar as patinhas do chão. Aqui também é outro. Ó, ela tira as quatro patinhas do chão. E aí o carro não freia, né? Claro, aqui também, ó. Ai, socorro. Agora vai dar certo, hein? Agora vai dar certo. Agora eu vou conseguir melhorar meu tempo. Já era bom. Tô querendo deixar um tempo aqui. Que seja real, né? Que não seja um tempo fácil demais. Ó, saiu de traseira, quem diria? Agora sim, acho que eu vou fazer um tempo legalzinho com ela. Ah, não acredito nisso, olha só. Ai, que burro, dá zero pra ele. 1,12 e eu bati na última curva. Vamos lá, vamos ver se vai ser suficiente. 11, 12, 12.600. Eu já fiz 12.300. Vamos lá para fazer 12.300. Dá para fazer, hein?
foi muito lá pra fora. Agora sim, 1.11.9. Agora eu tô satisfeito. Agora sim eu tô satisfeito. Bora pro teste definitivo então. Corrida 100% na terra, pra ver se ela tá boa na terra mesmo ou se ela se dá melhor na parte de asfalto, como a gente viu no último circuito. Resolvi mudar, botar alguém mais difícil do que eu mesmo. É um bot aí do clube do Otávio. Eita, já comecei voando errado aqui. Parece que esse carro tá voando mais alto. Olha como é que o cara é bom. Ele pega ali exatamente. Ó, ó. Ó, o cara é bom, hein? Que isso? O cara vai ali no, na água, no limite da água. É bom até eu aprender um pouquinho com esse bot aí, ó. Pode ser tão trivial isso, mas eu nunca pensei nisso, galera. Aprender com o fantasma dos outros. Deve ser algo muito trivial e eu nunca fiz isso. Não sei se eu vou conseguir passar ele, né? Vamos ver. Tá muito molengona essa picape, gente. Mil milhão de anos depois! Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Ah, não. Pedro, cara. Mil milhão de anos depois.
Agora sim eu tô satisfeito. Caraca! Ai, consegui ganhar um bot! Ufa! Consegui ganhar de um bot! Não foi do Otávio, mas pra mim tá excelente. E com essa terrível decepção, eu encerro esse vídeo por aqui. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives que a gente vai trazer aqui pro canal, beleza? Lembrando sempre que o link do nosso servidor do Discord está na descrição do vídeo e o link do nosso grupo do Facebook também está na descrição do vídeo. Valeu! Otávio não, e eu fui!